Fala pessoal, direto do Salão Duas Rodas 2017 para dar mais uma olhadinha aí nessa Honda SH300i. Olha o tamanho desse para-brisa aí. Uma scooter bem bacana, hein? 300 cilindradas. E aí, o que acha? Fique ligado aqui no canal Motonews Brasil para mais novidades no Salão Duas Rodas 2017.